O arquiteto de software ele é um arquiteto que ele tipicamente é responsável por um produto, tá? Então é, na maioria, na imensa maioria do, das vezes ele é contratado ali para cuidar de um produto, para dar a solução técnica tá, de um produto. Ele tem que ter aqui um ótimo domínio de programação, tá? Ele é uma figura que vai direcionar padrões, práticas, abordagens como DBD por exemplo, tudo bem, como trabalhar com microserviços, serverless. E por aí vai, tá? Ele vai definir o uso de padrões, ou usar algum padrão do Goff, um Factor, por exemplo. O é, que mais que esse arquiteto faz? Ele é mais próximo, né, do time de desenvolvimento. É muito próximo do time de desenvolvimento. É né? por isso que ele pode fazer ali uma liderança técnica facilmente, né? Então ele tipicamente até faz, até se ele não é um líder é, colocado ali, falou, poxa, esse aqui é o arquiteto. Só de falar que ele é o arquiteto, naturalmente. É, o, o time ali já ouve né, com mais atenção o que esse profissional fala. Tá? E quando ele faz um bom trabalho, um grande trabalho, aí naturalmente ele realmente brilha. Né? Ele é colocado ali é, como uma, uma pessoa de destaque tecnicamente né, a ser seguida. Beleza? Bom, na sequência aqui, nós temos é, que eles normalmente têm uma stack tecnológica. Como eu falei, né, um, um arquiteto de software. Ele precisa sim ter um stack de domínio. Ele normalmente veio, né, ele era um desenvolvedor, ele veio de desenvolvimento e evoluiu, e tem uma stack de domínio. Beleza? O .NET, Java. Ele conhece muito bem uma stack, beleza? Bom, nesse contexto, ele também direciona frameworks, pacotes, né? Tudo dentro dessa stack tecnológica que ele conhece aqui. tá? Existem arquitetos de software que conhecem muitas tecnologias. tá? E tem alguns que são focados em um, um, um universo menor aqui de tecnologias. Bacana? Bem, entendido isso, deu para ver que é um papel muito legal, muito top. Esse arquiteto aqui, ele desenha, eles utilizam premissas para fundamentar suas ideias, ou deveriam. Fundamentação é muito importante, faz com que um arquiteto brilhe. Se o arquiteto não tem uma base para se fundamentar, né, para fundamentar seus direcionamentos. Ele dá uma opinião, e isso faz com que seja ali não necessariamente assertiva. Porque quando o arquiteto não tem uma base sólida para dar um direcionamento, ele está dando uma opinião, o índice de segurança dele também não é alto. Ele, ele não tem certeza do que ele está direcionando. Muitas vezes a certeza dele é só baseada no conhecimento técnico que ele tem. tá? Um arquiteto de software é muito comum isso aqui. Ele conhece uma stack e ele só direciona dentro dela. Eu fiz isso muitas vezes. Eu era uma pessoa muito ligada à Microsoft, eu ainda gosto muito de Microsoft, né? Mas nessa época tudo direcionava dentro do universo da Microsoft. Tudo. Qualquer coisa que não era Microsoft, para era ruim. Entende? Então, hoje eu já penso totalmente diferente. Eu gosto de avaliar a melhor tecnologia para cada tipo de problema. Eu não sou uma pessoa radical com nenhuma tecnologia, mas eu já fui. Tá? Então, tipicamente, um arquiteto de software tem que tomar esse cuidado aqui. De não ser tão apegado a uma única stack tecnológica, a uma tecnologia. Tem que conhecer e dominar uma sim, mas é, esse é um, é um pontinho aí de atenção, tá? Bem, e essas figuras aqui, todos os arquitetos fazem pontes com as outras áreas, levando e trazendo, né? Informações, ah, eu tenho informações de segurança, de infra, de dados. Eu trago isso para dentro do projeto. Eu vou desenhar a minha solução, vou direcionar a minha solução com base nisso, com base nas minhas premissas.